Senhora Lange, como está? Muito bem, senhor contador. Fico feliz em ver, apesar de todos os problemas por que tem passado, o senhor ainda continua com disposição para dar festas. Com os diamantes que já possuo, senhor Lange, os meus problemas certamente serão menores do que os da maioria das pessoas. Não estou tão certa disso. Certos problemas do espírito, diamante algum pode curar. Senhorinha, creio que já vos vi anteriormente acá no Real. E vós me fazes recordar uma jovem que vi certa vez em Lisboa. Ora, senhor Conde Valadares, com tantas mulheres neste mundo, vós haveríais de recordar a mim de uma maneira tão especial. Porque essa moça era uma cristã nova e havia de ser presa pela Inquisição. E teria sido presa, não fugisse a tempo com a família. Senhor Pereira, pois não, o pai dela. Sou, sim. É uma honra conhecer-vos pessoalmente, senhor Conde Valadares. Creio que foi em vossa casa que o meu mucamo Jerônimo trabalhou anteriormente e cometeu mesmo a impropriedade de retirar de lá um castiçal. Mas eu já o castiguei. Um castiçal? Mas não dei pela falta de nenhum. Senhor Pereira, no momento apropriado, falaremos desse castiçal. Senhor Conde, permita-me. Ele sabe de tudo. Descobriu quem somos graças ao castiçal. Sabe que fugimos de Portugal e que somos cristãos novos. Sabe. Mas nada fará. O castiçal de nossos antepassados já está em nossas mãos. O Conde não tem mais provas. Além de mais, pela forma como falou, não nos denunciará. Não, Zumbiria? Não. Pedirá uma grande quantia pelo seu silêncio. E eu pagarei. Pagarei pela vida da minha família. O melhor é estourar as forças de ir logo uma vez. Sr. Félix, peço-vos que desistais de vosso intento criminoso. Já vejo um horizonte mais seguro. Pagar. Pagar é mais seguro do que matar. Piedade, eu, mãe, eu não penso assim, não. Senhor Inquisidor, que bons ventos o trazem. Pensei que era avesso a comemorações. Quis conhecer de perto a casa de Chica e do contratador de povo do Arraial. Ah, sim. Eu mostrarei cada um e direi de quem se trata. Veja que despropósito. Senhora Violã, seu inquisidor. Que alegria ver vós me seis acá. Principalmente vós me seis, senhora Violante, que nunca mais deu a honra de visitar eu desde o dia em que apareceu bêbada no meu barco, pedindo água para eu. Vós me seis se engana, Chica, nós já nos vimos muitas vezes depois disso. Ai, é verdade. Eu lembro que queriam prender vós me seis como demente. Eu fui testemunha. Bom, mas agora vós me seis fica à vontade, pode comer o que quiser. Que aquela minha casa comida é boa e farta. Que eu tenho e posso. As mucamas de Chica sempre se vestem dessa maneira, como fidalgas. Sim, é um despropósito. Revelam os seios quase completamente. O que eu digo? Vivem todos na garra do demônio, todos a canoia. Quando vos tereis as provas, para que eu possa processar Chica? Hoje eu falarei com a pessoa que me dá informações. Ele me dirá onde estão as provas de bruxaria. E eu diria, senhor. Foi por isso que eu vim. Para resolver tudo. Senhor Conde Valadares, nenhuma alegria neste mundo é maior do que ter vós me ser aqui. Na festa que comemora a vitória de vós me ser. Vossa alegria não é maior que a minha surpresa ao ver-vos comemorando a vitória contra os negros.
Seu Conde Valadares, eu vivo com o meu contratador João Fernandes. E a vitória dele é a minha vitória. Eu espero que vós me sinta desfrute da festa. Por demais. Escureça. É feijoada. É uma comida que os escravos fazem e eu sempre gostei muito. Por demais. Eu sempre sirvo nas festas de ouro. Sabe o que eu descobri? Eu descobri que os brancos também gostam de comer. É saborosa. É feita com os restos do porco que não aproveitamos na cozinha. Prof, senhor Conte. Essa capa foi eu mesmo que fiz. Vossemecê lembrou-se dos tempos em que era escrava, dona Chica? Ah, sim, dona Céu. Nesses tempos eu nunca hei de esquecer. Mas o bom é que eu sei de onde vim e pra onde vou. Ao contrário de ser as pessoas que perde tudo e já nem sabe mais pra onde vai. Permitam, Gil. Saborosa. Minha irmã Violante já mandou preparar o quarto em nossa casa. Não é bom que conversem a sós. Podem falar. Era o que eu dizia ao senhorzinho Xavier. Depois de tudo que aconteceu, deve me respeitar duas vezes. Ai, senhorinho Violante, não sabe como anseio por viver sob o mesmo teto que vosmecê. Creio até que poderíamos rezar juntas todos os dias. Sei que nos daremos bem. Vejo que vosmecê é muito obediente. Eu obedecerei como se fosse minha mãe. É? Eu melhor. Vosmecês comem essa feijoada? Está um primor. Não, eu não gosto dessa aparência escura. Mas sim, eu creio que provarei um prato. Eu faço um prato para vosmecê. Ai, Xavier, nada me faz mais gosto do que esse casamento. Essa menina Úrsula é uma santa, realmente. Sim, uma santinha. Mas... Ai, mas é muito bom. É um pecado de tão bom. Meu Deus. Que sabor. Que carne macia, hein? Perdoe-o. Eu preciso falar com o senhor e a Violante. A sós. Ah, já voltaremos. O que quer? Estragar o meu apetite? Longe, ó. Como dono da festa, eu quero ver todos os meus convidados felizes. Gostou da feijoada? Está muito saborosa. Uma delícia. Apesar de ser comida de escravo, não é? Fui eu que fiz. Vosmecê? Parabéns. Quem sabe Vosmecê se recorda ainda dos tempos em que trabalhava como cozinheira na cozinha de minha casa, não é? Mas para Vosmecê, essa feijoada tem um sabor especial. Sim. Creio que todos estão a apreciá-la. Quem sabe Vosmecê não volta a trabalhar na cozinha? De onde eu nunca devia ter saído. Mas pra vosmecê tem um sabor especial, sim. Gostou da carne? Muito boa. Muito saborosa. Adocicada até. É de Damião. Seu informante. O traidor que contava pra vosmecê tudo que se passava nessa casa. De Damião, sim. Em vez de botar o porco, eu botei Damião na feijoada. Por isso que a carne é assim, docinha. Come mais, senhora Violante. Come mais. Vejo que o vosmecê gosta das carnes de Damião.
Chica da Silva. Vou acabar com voz me ser agora. Vou gritar, vou dizer a todos que voz me ser fez, assassina. Não. Voz me ser antes de ficar caladinha. Porque nenhuma alma vivente já acreditar em voz me ser. Porque a carne tem um gosto parecido com a do porco, não tem? Já tinham dito pra eu. E já sinto até experimentou pra dar certeza. E ninguém há de acreditar que eu havia de cometer tal ousadia. E se Vosmecê gritasse, eu ia violente. Eu ia dizer que Vosmecê tá demente. Vosmecê já foi acusado de demente. E não vai ser difícil deles acreditarem, não, que Vosmecê perdeu as estribeiras completamente. Meu computador. Eu prefiro que Vosmecê coma outra comida. Rosa.